pessoal, como é que vocês estão? Eu sou Letícia do blog Moda e Rotina. Hoje eu vou mostrar pra vocês o que tem na minha bagagem de mão e na minha bolsa de mão. Eu não sei como é que se fala esse negócio, se é bagagem de mão, se é bolsa. Enfim, eu vou mostrar aquilo que vai comigo no avião. Eu não vou despachar, entendeu? Tudo que vai comigo no avião eu vou mostrar. Bom, eu não tenho experiência no ramo, é a minha primeira viagem internacional e sozinha. Mas eu pesquisei nessa vida de YouTube, aí, nesse mundo, nesse planeta de YouTube, o que as pessoas carregavam na bagagem de mão e na bolsa de mão. Daí eu tirei um pouquinho de cada pessoa que agregou pra mim e resolvi montar a minha mala de mão e a minha bolsa de mão. E agora eu vou mostrar pra vocês. Ai, que meiga! Antes de eu mostrar o que tem dentro de cada coisa, de cada bolsa, eu vou mostrar duas coisas que eu vou levar aleatoriamente. O primeiro é esse porta-dólar, que eu vou levar na minha cintura e vai ficar linda, mas eu vou colocar por baixo da roupa, então não dá pra ver, tá, gente? Mas, enfim, se fosse possível, eu iria sensualizar. E também eu vou levar esse negócio aqui de cabeça, ó. E dormir horrores. Esse negócio eu peguei emprestado com a minha irmã, então eu não sei onde ela comprou. E esse porta-dólar minha sogra me deu, mas ela comprou na bagagem. Eu acho que foi na bagagem, tá? Não tenho certeza. E aí, gente, de bolsa mesmo, maior. Ai, tá pesado, eu vou morrer com isso. Eu vou levar essa bolsa enorme aqui, ó. Tá vendo? Ela é da Armani. E foi a minha irmã que me emprestou. Ela comprou lá em Paris, se eu não me engano, quando ela foi. Daí eu vou levar essa bolsa e vou mostrar. Ai, eu acho que vou ficar com esse negócio no pescoço porque é tão bom, tão gostoso. E aí eu vou mostrar o que tem dentro dessa bolsa imensa pra vocês. Bom, a primeira coisa que tem, que tá pesando muito a minha bolsa, é o meu notebook, que não tem como eu deixar de levar meu notebook, tá, gente? Não sei se vocês sabem, mas eu sou blogueira e eu posto toda quarta e sábado, então não tem como eu postar toda quarta e sábado se eu não levar o meu notebook, tá? Vou levar meu notebook, vou levar um cachecol. Ai, Letícia, por que você tá levando um cachecol na mala de mão? Gente, primeiro que lá na Europa não vai estar frio, tá? Tá verão, então não teria necessidade nenhuma de eu levar cachecol. Porém, entretanto, todavia... não sei como que fala essa parada. Eu vou levar um cachecol porque eu sinto muito frio mesmo, com ar-condicionado. E eu não consigo dormir porque tudo em mim fica congestionado, sabe? Então esse negócio aqui eu vou levar pra quando o frio apertar, eu vou ficar tipo... sabe? Assim, ó. Entendeu? Eu vou levar esse moletomzinho aqui, bem simplesinho, que é da loja da minha mãe, que é pra eu colocar também no avião, porque eu sinto muito frio. Todo mundo fala que o ar-condicionado de voo internacional é surreal de gelado. E eu tô olhando pra cá pra ver se meu cabelo tá bonitinho. Essa necessaire também está na minha bagagem de mão. E eu coloquei aqui só os essenciais mesmo. Eu já vou maquiada pro voo, tá? Eu não vou cara de bruxa. Eu vou maquiada, então eu levei coisas pra retocar. Um espelhinho, um rímel... ah, deixa eu botando aqui. Um pincel pra pó, um blush, essa base aqui que tá nas finais, ela é transparentezinha, então não tem como dar BO. Um balme, que é a minha vida. Meu balme desse aqui da Nivea tinha acabado, eu comprei outro. Ah, caralho. O meu pó da Mary Kay. Eu tirei, eu tenho uma paleta da Mary Kay com esses negocinhos, daí eu tirei e coloquei na caixinha de novo pra ficar, pra ocupar menos espaço. Um bronzer, esse corretivo que eu odeio, mas ele é bem pequenininho e transparente, então não vai dar nada. Delineador e um lápis de olho, tá? Só isso que vai na minha necessaire da bolsa de mão, essa necessaire é da MAC, tá? O resto das maquiagens, todas as maquiagens, que é o que eu vou usar durante a viagem inteira, eu coloquei na minha bagagem que eu vou despachar, minha mala de rodinha, que vai ter vídeo aqui também, do que tá na minha mala de rodinha. Enfim, o que mais? Dois carregadores extras. Sim, eu tô levando carregador extra na bagagem de mão porque eu preciso disso. Eu sei que tem como carregar o telefone no avião, mas, gente, olha só, eu vou encontrar meu namorado lá no aeroporto de Paris, tipo 2 horas depois que eu chegar. Eu não sei como que vai ser a tomada lá, eu não tô levando adaptador porque ele disse que é a mesma coisa, mas enfim, não sei. Porque ele tá em outra cidade também. Então eu vou levar 2 adaptadores, porque o meu iPhone não aguenta nada. Então depois que eu chegar da viagem, eu preciso ficar ligada, então eu vou levar 2. E aí eu vou deixar nessa bolsa pra não precisar ficar abrindo mala no meio do aeroporto, sacou? Por isso que eu vou levar esses 2. Vou levar o meu carregador também normal pra carregar lá no negócio. Meias, pelo por causa do frio. Headphone, o meu dobra, tá vendo? Headphone. Nossa, que confusão, cara. Tem fio quanto lá. Headphone porque eu... Não quebrei, tá? Queria de encaixar. Ai, porque me falaram que o fone do avião não é bom. Na verdade, eu já ganhei um fonezinho no voo que eu fiz pra Brasília e machuca mesmo. Então, vou levar esse aqui, que é mais confortável, daí eu ouço música e vejo filme também. Eu vou levar um MP3 da época, sabe, de 1940 que eu tenho. Inclusive, eu tenho que botar aqui porque eu vou esquecer, eu ainda não coloquei. Eu vou levar esse negocinho com absorventes diários, tá, gente? Porque, né... São 11 horas de voo, eu não sei o que vai acontecer depois, então eu já vou com um absorvente diário pra ficar com aquela sensação de limpinha, pra eu não precisar ter que ficar levando calcinha e nem precisar, tipo, ficar com vontade de tomar banho, então eu vou levar esses absorventes diários. Vou levar um pente pra pentear as crinas. É, aqui é a fonte do meu note, porque a minha escala em São Paulo é tipo de 1000 horas esperando, então eu vou ficar no notebook. Meu mouse também, porque eu preciso de um mouse pra postar... quase que ele vai pra postar no blog. Meu óculos de grau, porque eu quero ler na viagem. Então eu preciso da minha lupa. Dramin, pra eu dormir num sono profundo, que eu acho que isso não vai acontecer, porque esses dias eu treinei, tomei Dramin à noite pra ver se eu dormi e eu não dormi. Foi a mesma coisa na minha vida, então... Não sei se vai prestar. Esse kitzinho aqui que eu comprei no supermercado, que é pasta, enxaguante bucal, esse negócio aqui, fio dental e pasta de dente. Ele é bem legal, eu comprei lá no Carone, no supermercado, e foi mais ou menos 20 e poucos reais. Vou levar um caderninho que foi a Cantão que me deu em um dos coquetéis que eu fui, e é diário de bordo, então é bem legal pra fazer anotações. E aqui também eu anotei todas as pessoas que eu preciso trazer lembrancinha, essas coisas, é bem importante. Um livro, eu comprei esse livro pra eu ler, provavelmente eu vou ler ele inteiro na viagem, porque eu sou dessas. Mas se ele for ruim, com certeza eu não vou conseguir lê-lo, tá certo? Se chama Cidade de Papel, algumas pessoas falaram que é bom, outras pessoas falaram que não é bom, enfim, a minha opinião vai ser dita aqui no blog. Cara, eu tô derrubando tudo, brother, eu vou acabar indo sem nada pra separar. Eu vou levar também esse hidratante corporal pequenininho, transparente, da Grifos, porque eu tenho mania de passar hidratante na mão toda hora. Tá faltando coisa aqui. Vou levar esse desodorante da Nivea, que ele tem... É roll-on, né, gente? Não pode ser em negócio. E tem 50 ml, então não vai dar problema. E por último, essa sacolinha aqui, gente, tem todo tipo de documento que vocês imaginarem pra imigração. Tem tipo... Desculpa. Tem o extrato de dinheiro que eu tenho em euro. Tem... O que é isso? A reserva do hotel de Paris. Reserva de todos os hotéis. A carta convite que meu namorado mandou pra eu poder ficar na casa dele. Enfim, tudo que for pra passar na imigração. Se der algum pau, eu pego essa sacolinha de pobre aqui que eu arrumei e jogo na mesa do cara e falo, mano, se vira, olha essa parada e não me deporta, por favor. Aí, gente, além dessa bolsa, ó, esvaziou esse negócio. Tem que botar, olha o trabalho que vocês estão me dando. Eu vou botar tudo de novo nessa parada aqui. Além dessa bolsa, e eu vou levar meu celular também, tá? Que tá iluminando aqui o vídeo. Eu vou levar essa bolsinha aqui, ela é de lado. E essa bolsinha vai ser a bolsinha que vai me acompanhar a viagem inteira. Qualquer look do dia vai ter essa bolsa. Se não tiver bolsa nenhuma, porque eu cansei dela e vou esconder, provavelmente no pescoço do meu namorado. E eu vou levar essa bolsa porque, deixa eu mostrar pra vocês. Ela é de Fechicler, tá vendo? Eu fiquei sabendo que lá em Paris tem, tipo, muito roubo. Tem umas menininhas lá, uma tal de umas romenas lá que ficam tentando roubar todo mundo. Estou para dizer que se elas tentarem me assaltar ou assaltar o meu namorado, eu vou meter a porrada e vai estar tudo filmado no vlog, enfim. Então eu vou levar essa bolsa porque daí ninguém me rouba, enfim. Daí o que vai ter dentro dessa bolsinha? Inicialmente meu bilhete de ida e volta para passar na imigração, meu bilhete de ida e volta. Depois eu vou tirar da bolsa. Meu passaporte, porque, gente, passaporte é a coisa mais valiosa numa viagem internacional, então esteja com seu passaporte sempre. Eu vou levar essa mini carteirinha aqui que vai substituir a minha carteira, porque minha carteira é imensa, eu não vou levar e eu quero comprar outra carteira, então eu vou comprar lá na viagem. Dentro dessa carteira tem todos os meus documentos, cartão de crédito e afins. Band-aids! Band-aids, muito importante, porque quando você viaja, assim, você bate muita perna, né? E eu sou sedentária. Então eu começo a andar, meu pé começa a doer, eu boto band-aid e passo. Um óculos de sol. Só tô levando esse, não tô levando mais nenhum óculos. Só esse mesmo. O que mais tem aqui nessa bolsa? Só! Acabou! Acabou? Gente, tinha um brinco aqui, ainda bem que eu achei. Olha, eu tava procurando esse brinco faz tempo. Agora ele quebrou também. Se você quiser acompanhar a minha viagem, se inscreva no meu canal que eu vou postar todos os detalhes. E me adicione no Snapchat pra você acompanhar ao vivo. Meu Snapchat é Letícia Cecato. Eu fiz assim, ó, porque eu tô tão acostumada a colocar as coisas aqui embaixo, então eu vou colocar aqui. Tá? E me adicione no Instagram também, que lá eu vou estar postando vídeos e fotinhos para vocês. Gente, um beijo. Me desejem boa sorte nessa viagem. Tchau! Olha, eu acho, sinceramente, como vai acabar. Entendeu? Porque, olha... Eu não queria de verdade, mas o Renzo, pra quem não conhece, meu namorado.